pessoal, tudo bem? Estamos de volta com nossos vídeos aqui da parte de mecanismos. Essa semana a gente vai trazer uma série de informações voltadas a elementos de máquina, né? Análise de transmissão. E no primeiro vídeo dessa semana a gente vai estar falando aqui sobre o fuso mecânico, né? O desafio é esse aqui. Um fuso mecânico possui 500 milímetros de comprimento útil, onde o diâmetro do mesmo é de 3 quartos de polegada e sua referência é 14 FPP, né? 14 fios por polegada. Aplicando o motor com 40 RPM, informe qual a velocidade de transmissão do mesmo, né? Então, o objetivo é descobrir qual a velocidade que esse fuso vai transmitir ao elemento, né, montado nele, né, ou seja, rosqueado nele, né. Então, com base na informação do passo, né, a gente vai conseguir descobrir essa velocidade, tomando como referência a rotação que está sendo aplicada nele. Então, o grande detalhe para a gente está aqui, ó, 14 fios por polegada, né? Essa referência do comprimento, né, ela seria interessante para saber, por exemplo, o tempo que o dispositivo ele demoraria para chegar ao fim do curso ali do fuso, né? Mas o objetivo é só descobrir a velocidade de transmissão do mesmo. Então, aí é bem simples, né? O que é que a gente faz? Como o passo indicado ele é de 14 fios por polegada, significa que em uma polegada a gente vai ter aí 14 espirais, né? Ou seja, seria essas 14 indicações aqui. Deixa eu dar um zoom aqui. Então, em uma polegada, vou marcar aqui 25,4. 25,4, a gente teria 14 espirais, né, que seria esses segmentos aqui do filete, né? Então, para a gente saber o passo, é só pegar 25,4 e dividir por 14, né? Então, a gente teria 25,4 dividido por 14, e aí a gente chega na relação do passo, já que é uma rosca inglesa, né, aí de sistema imperial, né? Então, 25,4 dividido por 14 vai dar igual a 1,81 aproximadamente, 1,81 milímetros aproximadamente. Então, isso na prática significa o quê? Toda vez que esse mecanismo ele der um giro completo, ou seja, 360 graus, ele vai transmitir ali para o elemento que está montado nele exatamente esse deslocamento que é o passo, né? Ou seja, essa sequência aí do espiral, né, que vai ter essa distância de 1,81 milímetros. Então, o mecanismo, quando ele der um giro, o dispositivo que está montado nele vai ter exatamente esse deslocamento, 1,81 milímetros. E no caso aqui, existe um motor acoplado, 40 RPM, ou seja, 40 giros por minuto, né? Então, quer dizer que em um minuto serão 40 giros, consequentemente, esse avanço, né, essa velocidade de avanço é só multiplicar 1,81 milímetros por 50 RPM, né, ou 40 RPM, 40 RPM, 40 rotações por minuto. Então, fazendo essa multiplicação, 1,81 por 40, a gente vai chegar aí a 72,4 milímetros por minuto. 72,4 milímetros por minuto. Já que a cada volta ele desloca 1,81 milímetros e são 40 voltas em um minuto, então 72,4 milímetros em um minuto é a velocidade de avanço. Então, conforme aqui a pergunta, informe qual a velocidade de transmissão do mesmo. A velocidade é essa aqui, 72,4 milímetros por minuto, tá bom? Então é isso, não deixe de se inscrever no canal, valeu! Oi pessoal, tudo bem? Estamos de volta com nossos vídeos aqui da parte de mecanismos, né? Hoje a gente vai estar falando aí sobre a porca, né? Nesse caso aqui são três perguntas relacionadas a uma designação, né? Qual o diâmetro do furo de uma porca com referência M16 por 1,5? E informe também a altura do filete da mesma e a espessura para uso da chave.
Então são três perguntas, né? Ou seja, o diâmetro do furo, que nesse caso aí vai representar de fato o diâmetro da broca que vai ser utilizada, né? A altura do filete, né? Nesse caso a M16 é uma busca métrica, né? Então a altura do filete e, por último, a referência da chave ali para uso, né? Nesse caso aqui uma chave de boca. Uma chave combinada, né, para poder utilizar aí na porca, né? Então são as três perguntas. Então vamos lá. Primeiro, a referência do furo, né? A referência do furo, o que é que a gente tem? É o diâmetro nominal menos o passo, né? Ou seja, a gente teria 16 menos 1,5. Nesse caso aí daria 14,5 milímetros. Então essa aqui seria a referência da broca para uso nessa porca, 14,5 milímetros. Já a altura do filete, vou colocar aqui HF, a altura do filete vai ser o passo multiplicado pela constante 0,6134, né, que é a constante ali para formação da geometria. Então, nesse caso aí você teria 1,5, que é o passo indicado, multiplicado por 0,6134, né? Daria aí aproximadamente 0,9201 milímetros, né? E por último, a referência da abertura da chave, chamar aqui de AC, é só a gente multiplicar, né, o diâmetro nominal, nesse caso 16, multiplicar por 1,5. Você utiliza essa relação aí de 1,5, né? Que seria basicamente 50% a mais do valor do diâmetro nominal, né? Então, 16 multiplicado por 1,5 daria igual a 24 milímetros, né? Então, seria essa aí a referência para a abertura da chave. Para os valores menores do que até M10, né? Até M10, se utiliza essa mesma base, pega o diâmetro nominal, multiplica por 1,5 e soma com 1, né? Então, exemplo, você M8, né? Você teria 8 multiplicado por 1,5, né? 8 multiplicado por 1,5 vai dar 12, 12 mais 1, 13, né? Então, tem essa referência aí para resistência, né? Então, recapitulando, referência do furo, diâmetro nominal menos o passo. Diâmetro nominal 16, o passo 1,5, 16 menos 1,5, 14,5, né? Então aqui seria o diâmetro da broca para ser utilizado, que iria implicar diretamente ali no diâmetro do furo da porca. A altura do filete, o passo multiplicado por 0,6134, nesse caso aqui vai dar 0,92, né? Daí aproximadamente 92 centésimos de milímetro, 92 centésimos não, né? Daria aí 920 milésimos de milímetro aproximadamente, né? E a referência da chave, 16 multiplicado por 1,5, ou seja, o diâmetro nominal multiplicado por 1,5, que aí seria uma referência de 50% a mais do valor do diâmetro nominal e não o passo, né? Aqui, coincidentemente, o passo também é 1,5. Aí você chegaria ali a 24 milímetros referente à abertura da chave, né? Ou seja, seria a chave que deveria ser utilizada aqui para apertar ou abrir essa folgar essa porca aí referente ao parafuso. Tá bom? Então é isso. Não deixe de se inscrever no canal. Todos os dias vídeos novos. Valeu.